O Terraform agora vai ser pago, a Rascop mudou a licença e você vai ter que pagar para utilizar agora o Terraform? Ou a empresa que você trabalha vai ter que pagar uma licença do Terraform? O que, que é esse lance de OpenTF? Vão ter duas versões do Terraform. Qual é o impacto disso no seu trabalho, em quem trabalha com DevOps, quem trabalha com cloud? Tudo isso eu vou te explicar, a gente vai bater esse papo depois da vinheta. <music>

Seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais esse vídeo aqui no canal. Se você não me conhece, eu sou Fabrício Veronese e eu estou aqui para ajudar você a entender mais sobre esse mundo de DevOps e de cloud. Então, se você quer entender mais sobre cloud, sobre containers, sobre infraestrutura como código e todo esse ecossistema relacionado aí, se inscreve no canal, aciona o sininho para você não perder nenhum vídeo como esse, porque eu solto toda semana, beleza? Bom, vamos lá, vamos, vamos entender o que. Que aconteceu no dia 10 de agosto? A HashiCorp ela mudou o modelo de licença dos produtos dela. Que, que acontece? toda vez que você desenvolve o software, uma empresa desenvolve o software, você tem uma licença é, algumas são licenças pagas, como por exemplo do Windows, onde você precisa adquirir licença e tal, e outras não você tem uma licença mais flexível uma licença mais aberta como por exemplo Linux Kubernetes, e hoje a gente tem vários modelos de licença tem GNU, tem é, MS, MPL, que é justamente o que a Rascorp que é o modelo de licença da Mozilla. E esse, esse modelo, especificamente da Mozilla, o MPL 2.0, ele tem ali uma abrangência mais open source, uma abrangência mais de comunidade. Por quê? Porque, basicamente, eu não sou um expert em licenças de software, mas basicamente a Mozilla, é, esse modelo, o MPL, ele tem o seguinte objetivo: ele é um, uma licença open source, aberta. Código aberto você pode utilizar, você pode utilizar nos seus produtos, você pode utilizar para fins comerciais, desde que esse código seja aberto. Então você vai manter o código aberto sempre e você pode utilizar tanto para fim de estudo, para fim de uso é, comercial ou até de venda de produto. Mas, e aí, o que, que acontece? No dia 10 de agosto, a Rascorp pegou né, todos os produtos dela, né, o Terraform, Packer, Vault, enfim, e mudou o modelo de licença para o BSL, que é o, Bi o Business Source License. E esse modelo, ele é um modelo mais fechado porque eles disponibilizam ainda o código, você pode disponibilizar o código, mas primeiro, você tem um delay aí na entrega do, do código. Você não necessariamente vai entregar o no caso a HashCorp, né? Ela pode entregar o código, mas não necessariamente a última versão. E quando a gente fala em um modelo de uso comercial, quando você quer utilizar aquele produto para fins de comerciais, seja internamente na sua empresa ou utilizar como um outro produto, aí a coisa muda, você tem muito mais restrições. E aí, cara, surgiu um alerta vermelho na comunidade, né? Então vamos entender um pouquinho qual foi o posicionamento da HashCorp. Deixa eu compartilhar aqui a minha tela e aqui eu tenho um artigo deixa eu aumentar aqui um pouquinho eu tenho um artigo da Hashcorp no dia 10 de agosto, né, onde ele diz aqui que ela adotou, começou a adotar agora o business source license, certo? Um ponto muito importante é que aqui a Hashcorp fala que sempre acreditou na no open source na disponibilidade do, do código de todos os produtos dela, acredita muito na criação de um ecossistema e da comunidade em volta dos produtos para é, aumentar a integração, para você melhorar ali, o produto. E também e acreditou sempre na transparência para os usuários. Aqui eles também dizem que por década, por mais de uma década, eles criaram os produtos, os recursos no modelo pensasse se investindo aí é, milhões em, em, aqui ó, investe aqui ó, tem é, 10 milhões de dólares em, em desenvolvimento e em pesquisa para criar né, seus produtos open source. E, a, e o argumento deles é que, quando você trabalha num modelo open source, é você se aproveita daquele modelo né, do open source, do código aberto, mas você tem que devolver isso para a comunidade, né, compartilhando também projetos, desenvolvendo, participando né, do desenvolvimento dos produtos. E. Eles falaram aqui: olha, não é bem isso que acontece aqui, ó. Eu tenho é, alguns vendors, né? Eu tenho aqui algumas empresas que se aproveitam desse modelo puro de open source, né? Basicamente, né? A Rascop tá reclamando ali, falando: olha, putz, eu estou aqui investindo uma grana, modelo open source, pô, investindo em comunidade e tem aí umas empresas aí se aproveitando aí do, dos meus projetos para poder criar aí outros produtos e lucrar também em cima. Não é isso que a gente acredita, né? A gente não acredita né, que isso é o espírito do open source, tá? Escrito aqui mais ou menos é, dessa forma. Certo? E aí o que, que acontece? Eles decidiram mudar a licença né, do MPL, aí tá aqui ó, do Mozilla Public License para o Business Source License, para esse modelo business. E aí é, eles inclusive falam: deixa eu procurar aqui o trecho onde eles dizem que aqui ó é, o HashCorp API SDK e outras bibliotecas vão continuar como MPL 2.0. O que que significa isso? Basicamente os produtos da HashCorp Terraform Vault, Packer, Nomad, todos esses caras, eles vão continuar ali, ou melhor, eles mudaram para o BSL. Biblioteca, SDK e outras bibliotecas e outras ferramentas vão continuar com o MPL, certo? E aí, cara? O que, que muda aqui para gente? Né? O que, que? Qual é o fato dessa licença? Inclusive eles falam aqui, ó, que algumas companhias já utilizam esse modelo, como o Couchbase, MariaDB. É o MongoDB, eu acho né? teve um tempo é, onde a Elastic tinha também um modelo mais aberto e a Amazon, por exemplo, utilizava a Elastic, a Elastic Stack como um serviço né, no seu cloud provider e a eu acho que falou, cara, não, vamos mudar isso, ninguém pode utilizar a Elastic Search, a Elastic Stack como um serviço, desde, pode até utilizar desde que me pague alguma coisa. Né? E aí aconteceu algo bem parecido também com a Elastic. A AWS foi lá, é, fez um fork do projeto, criou um projeto open source também. Mas o que, que muda para gente em relação a essa adoção do BSL né, pela Hashcorp? Né? Se você utiliza o Terraform para fins comerciais, ou não, mas você não concorre diretamente com o Terraform, você não tem aí um produto que é baseado em Terraform que você vende, você não concorre diretamente com o Terraform em relação à a, a venda desse produto. Cara, a princípio você não tem impacto, você não é impactado, a empresa não é impactada em relação ao uso do Terraform. Você pode continuar utilizando sem problemas nenhum. Quem é impactado é os, os mais impactados são quem fazem produtos baseados no Terraform e vendem isso com produto, que concorrem diretamente com o Terraform e com a HashiCorp. Inclusive, se você produz algum produto interno na sua empresa, você também não tem impacto, certo? Quem é afetado mais? Quem tem mais é, a perder a princípio em relação a essa adoção? São ferramentas como, por exemplo, o Terra Grunt. O Terra Grunt utiliza o Terraform aí por cima. Tem também o Space Lift. Né? Vou até colocar aqui, né, Os projetos que você não conhece, vale a pena conhecer aqui, ó, O Terra Grunt ele torna aí é, o seu projeto Terraform mais fácil de manter, ele diminui ali, a repetição de código, ajuda ali, a você trabalhar de uma forma mais eficiente com Terraform. Esse cara é um produto que é criado baseado no Terraform. Então, esse cara pode sofrer um impacto. Tá aqui também ó, o Space Lift, que é uma ferramenta para você gerenciar infraestrutura como código certo é, concorre ali diretamente com o Terraform Cloud esse cara ele pode gerar um, ser gerado ali um impacto em cima dele também aqui ó o TerraMate que é uma ferramenta né para você gerar código para Terraform cara esse cara também pode ser impactado então produtos que são criados Baseados no Terraform, que utilizam o Terraform, tem esse impacto. E aí, né, depois dessa, desse anúncio, surgiu o manifesto do OpenTF. O que, que é esse manifesto do OpenTF? É a resposta da comunidade né, ao que a Hashcorp fez. A HashCorp foi lá e falou, olha, a gente vai mudar aqui a nossa licença, vamos mudar aqui para a BSL. Pô, a comunidade se movimentou e criou aqui o OpenTF Manifesto, que vem justamente fazer aí é, uma, uma briga, vamos dizer assim, com a Rascopi falando, olha, Rascopi, é, Pô, tá esquisito isso aí, né? Porque o fato de mudar uma licença gera preocupação em diversas empresas, né? Porque, putz, eu tô utilizando aqui o Terraform, que é a princípio, open source, posso utilizar livremente, de boa, beleza. Cara, de uma hora para outra a Rascorp mudou a licença para BSL. E o argumento é que, não, você pode continuar utilizando, desde que você não concorra ali com o Terraform. Mas até quando isso? E se a Rascorp vai lá e fala, não, agora todo mundo vai ter que pagar, né? Isso pode acontecer. A licença BSL ela não é muito clara, né? Não é muito clara o que pode e o que não pode. E aí surgiu esse manifesto do OpenTF. É, falando sobre o impacto das empresas que de uma hora para outra as empresas começaram a ter aí uma preocupação judicial, né, por conta da, da, dessa licença e a primeira coisa que eles fizeram foi o seguinte: convencer a rascorp deixa eu ver aqui, né, é, aqui ó, convencer a Hash a mudar aí de volta para o um modelo de licença Open Source, né? caso não aconteça, vamos fazer ali um fork do Terraform e criar a OpenTF Foundation, né? Criar uma fundação para cuidar aí desse projeto OpenTF. E aí, né? até aqui em cima, a gente vê aqui em cima, ó, Dia 25 de agosto de 2023, a OpenTF anunciou que fez o fork do Terraform. HashCorp não voltou atrás, né? Falou: "Não, vou manter". E, cara, a OpenTF foi lá e fez aqui um fork do projeto né, com o legado do Terraform para criar a OpenTF, essa nova ferramenta de infraestrutura como código que vai ter como base é, o Open Source do Terraform, certo? É a ideia é que eles toquem isso do, é, de uma forma muito semelhante ao Linux e ao Kubernetes. Está até escrito aqui também em algum lugar aqui, ó, e A ideia é gerenciar isso como uma fundação como é feita com a Linux Foundation e a CNCF, a Cloud Native Computing Foundation. E esse projeto ele tem ali como base alguns princípios. Né? A, a verdadeira, o verdadeiro open source, né? truly open source, que ele seja movido pela comunidade, que seja imparcial, né? que seja criado em, de forma em camadas e modular e com retrocompatibilidade, certo? Para que você aproveite ali todo todo o seu esforço, né, criado com os projetos do Terraform até hoje. E aqui embaixo a gente tem aqui algumas perguntas, né? aqui, é, perguntas regulares, falando pela, que, que se a OpenTF vai ser uma fundação. Eles falam, inclusive, que eles preferem é, entrar para uma fundação já do que criar uma nova. É, cara, eu acredito fortemente que eles vão para a CNCF, para Cloud Native Computing Foundation. Faz muito sentido. Inclusive, se você não conhece a Cloud Native Computing Foundation, vale muito a pena você entender sobre ela, que é a fundação que está abaixo da Linux Foundation, que tem como objetivo cuidar e manter de projetos open source focados para a nuvem. Então, se você não conhece, vale a pena. Inclusive, se você quiser um vídeo sobre a CNCF. Coloca aí embaixo que a gente é, que a gente monta aqui para você, eu monto aqui para você, beleza? E a gente bate esse papo sobre a CNCF para você conhecer mais. É, então, o que, que acontece com isso tudo, galera? A CNCF, OpenTF vai aí fazer um fez ali um fork do projeto Terraform por conta dessa licença e agora nós vamos ter Duas versões do Terraform. Nós vamos ter o Terraform da Rascorp e nós vamos ter o OpenTF, que vai ser o da comunidade. A primeira coisa que a gente pensa é: putz, já era, vou ter que parar de utilizar o Terraform. Isso tudo depende, tá? Tem empresas que inclusive vão preferir utilizar o Terraform da Rascorp por conta de suporte. É, mesmo que tenha que pagar licença, isso depende muito da filosofia da empresa. Outras empresas provavelmente vão portar para o OpenTF porque tem a filosofia de utilizar projetos open source. Então, isso depende muito da cultura da empresa. Eu já trabalhei em lugares que, inclusive, eles preferiam pagar, né? Por exemplo, o Docker Enterprise, né, que é ali a parte onde você tem aí o suporte da Docker, é, diversas outras ferramentas, né? Existem é, empresas que preferem pagar, porque querem ter o suporte, querem ter aí a empresa envolvida, então isso tudo depende. Um ponto importante é o seguinte, como eu disse antes, isso já aconteceu outras vezes, como por exemplo com o MariaDB e o MySQL com a Elastic, com o Elastic Stack, com o próprio Java, né? hoje você tem a versão Java da Oracle e você tem o Open Java, tudo isso por conta mais ou menos ali do mesmo motivo. O que eu acho de ruim em relação a isso tudo? Qual é a minha opinião nesse sentido? É ruim por conta da segregação, né? você ter ali duas versões de projetos muito similares, é, é ruim porque vão ter nuances aí de diferenças, é, dependendo do lugar que você vai adotar, vai ter uma implementação diferente. Segregação acaba que, que acaba gerando esse tipo de problema, na bem ou mal, por mais que seja baseado, nasce uma nova ferramenta, isso é um lado ruim, né? Em, em outra, uma outra questão é a dúvida da adoção, né? Como é que vai ficar esse lance da licença BSL do Terraform em relação a Rascorp? É realmente só quem concorre diretamente com o Terraform que vai ter que pagar? Como é que vão ficar os plugins daqui para frente? Tudo isso fica muito nebuloso, né? Não fica claro e aí você continuar adotando, você adotar aí de primeira, é, iniciar um projeto de infraestrutura como código utilizando Terraform, o pessoal vai começar a dar um passo para trás, pensar é, duas vezes antes de adotar, como já está acontecendo em alguns casos, certo? E um outro ponto também é a evolução do OpenTF, beleza? Foi feita o fork do projeto, mas quando é que vai ter aí uma nova... A primeira release, né? Porque começou agora. Como é que vai ser ali a continuidade? Eu acredito que indo para a CNCF, para Linux Foundation... Cara, o projeto vai decolar ali com toda a força da comunidade open source. Mas, até isso acontecer, fica também a dúvida. Por um lado bom, né, abre também oportunidade para outras ferramentas. Como o crossplane... Como o Pulumi, Crossplane, inclusive é irado. Estou preparando aqui um material para vocês sobre Crossplane. É uma ferramenta fantástica de infraestrutura como código que você utiliza ali junto com o Kubernetes. Então abre né, oportunidades para se olhar para outras ferramentas que são open source. O Crossplane, por exemplo, é open source também. Então, cara, abre essa possibilidade para novas ferramentas. E, cara, com o OpenTF, né, as empresas podem ficar mais seguras de que nunca vão ser cobradas ali pela adoção da ferramenta, né, já que ela vai para uma fundação, vai para a Cloud Native Computing Foundation, vai para a Linux Foundation. É uma segurança para as empresas de que, cara. Beleza, eu tenho aqui o OpenTF, é Open Source, é movido pela comunidade, eu posso adotar sem problema nenhum. Mas enfim, tem muita coisa ainda para rolar, né? o mercado de TI muda constantemente. Então é isso, eu espero que você tenha gostado desse vídeo, que você tenha entendido mais aí o que está que acontecendo com o Terraform, com o OpenTF, o que, que é esse bolo todo, e não deixa de me seguir aqui no YouTube, no Instagram, que qualquer novidade eu venho aqui. E conto para você, beleza? E me conta também aí, coloca aí nos comentários o que, que você acha disso aí. Isso aí é bom, é ruim, você vai adotar o OpenTF, você vai, vai continuar com o Terraform? Comenta aí embaixo que eu quero saber o seu feedback, beleza? Galera, um abraço aí, até o próximo vídeo, valeu!